Oi, minha gente, tudo bom com vocês, Brasil? Eu vim aqui pra contar uma história. Demorei mais ou menos quase 3 anos pra fazer esse vídeo pra vocês. Porque realmente eu não sabia muito bem se eu tava pronta, segura pra falar sobre isso e pra dar voz a uma dor que até hoje eu recebo mensagens de mães aqui no YouTube, Instagram e tal, que passam por esse momento, que veem vídeos meus aqui da playlist Mãe de Anjo, além que eu já passei, né, por um aborto e tal, dois na verdade, e que se sentem acolhidas de alguma forma quando elas compartilham essa história, sabe? Quando elas choram essa dor junto com alguém que já passou por isso. Então, hoje eu vim contar aqui pra vocês a história do meu aborto, o que foi que aconteceu comigo. Em 2015, no final de 2015, pra quem chegou agora no meu canal, eu ainda era casada com o pai dos meus filhos. E eu engravidei pela terceira vez. E foi uma gravidez, assim, no começo tranquila, não houve nenhum alarde, assim, das pessoas, né? Nada muito inesperado. Então a gente meio que ficou feliz com tudo, né? Com a situação toda. E aí eu me lembro de ter feito o teste de gravidez num sábado de manhã, depois de acho que 5 ou 6 dias de atraso. E o teste deu positivo, eu corri no mesmo dia no laboratório, fiz o exame de farmácia, que deu positivo também. Depois disso, no mesmo dia que eu descobri a gravidez, eu contei para algumas pessoas, né, nossos pais, contei para alguns amigos e tal. Só que no mesmo dia que eu descobri a gravidez, alguma coisa me cutucava lá dentro, na minha cabeça, sabe? Tipo, que algo tava errado, que tinha alguma coisa acontecendo, eu não sabia direito dizer o que que era. Eu sabia que alguma coisa estava acontecendo e não era bom, eu sentia isso. Mas eu tentei ficar confiante, pensei que fosse só um pouco de, sei lá, trauma e, né, de algumas coisas, e aí eu preferi ficar tranquila. E depois de alguns dias eu marquei o primeiro pré-natal, fui fazer os exames e tal, de sangue tava tudo bem, e marquei o primeiro ultrassom. E foi aí que tudo começou. Primeiro ultrassom eu tava de 6 semanas e 2 dias, e eu fiz um ultrassom, e o médico que fez o ultrassom foi uma pessoa horrível comigo. Ele começou o ultrassom e aí quando ele colocou o ultrassom, né, que apareceu a imagem do útero, apareceu a imagem do meu útero, no meio tinha uma bolinha preta, assim, um saquinho vazio, uma mancha preta no meio. E aí eu olhei pra ele olhou pra mim e falou assim: "Então, olhando por aqui, não tô conseguindo ver nada ainda. Só consigo ver um saco gestacional vazio e um princípio de uma vesícula vitelínica, talvez essa imagenzinha aqui do lado seja um embrião, mas pra idade gestacional era pra estar maior. Eu acho que isso não vai evoluir." Mas assim, bem frio mesmo, bem a grosso modo. Na hora, aquilo tocou em mim de um jeito muito ruim. Era como se o tempo todo eu estivesse repetindo pra mim: eu sabia que tinha alguma coisa errada. Comecei a chorar, fiquei desesperada. E uma das coisas que eu lembro nessa época, logo que eu descobri, foi a falta de sintoma de gravidez. Nas minhas duas gestações, né, dos meninos, eu sentia muito enjoo, eu sentia muita cólica, muito cansaço, muita dor no seio. Eu tinha muito sintoma de gravidez. E nessa gestação, né, do que evoluiu no aborto, eu não tinha sintoma, era muito estranho pra mim. Eu não me sentia grávida, eu ficava o tempo inteiro me monitorando pra ver se isso ia acontecer em algum momento, mas não acontecia e era assustador, sabe? Bom, aí eu saí desse ultrassom, ele pediu pra eu repetir dali 7 dias. Eu saí despedaçada. Eu lembro que eu saí muito triste, muito desesperada, não sabia pra quem correr. Eu liguei pro meu médico, ele pediu pra eu passar lá e levar o exame. Eu levei. Ele me olhou assim com uma cara de preocupado, falou que ainda era pra eu ficar tranquila, porque poderia ser que eu tive alguma ovulação tardia, ou que era porque o bebê era muito novinho, tinha que esperar mais um pouco, mas pra eu ficar calma e esperar mais 7 dias. Esse foi o problema. Isso aí foi um dia antes do Natal. Então, meu final de ano naquele dia foi terrível, foi o Natal mais triste que eu já passei na minha vida. E dali 7 dias, que seria no ano novo, eu ia descobrir se estava tudo bem ou se eu realmente tinha perdido meu bebê. O que foi assim, um balde de água fria na minha cabeça. Bom, nesses 7 dias que se passaram, eu pesquisei tudo o que vocês podem imaginar sobre gravidez, sobre aborto, sobre uma possível gravidez anembrionária, sobre um possível aborto retido. Eu pesquisei tudo o que vocês podem imaginar. Fórum de conversa do Baby Center. Troquei mensagem com amigas. Na época, a Thalita Campedelli, minha amiga, né, daqui do YouTube, tava grávida do Bento. A gente meio que engravidou juntas.
E aí eu fiquei tirando dúvida com ela e ela me falando de algumas intercorrências que ela teve nas outras gestações dela, a gente conversando. Conversei muito com a Paty do Trocando Fraldas. Muita gente me apoiou e me ajudou nessa época, a Nádia Corse, muita gente. E aí eu tentei acalmar meu coração até o dia do segundo exame. Quando eu fui fazer o segundo exame, eu já entrei na sala meio que conformada, eu tinha muito sonho, assim, então na época eu sonhava com muita coisa ruim. Aquele lance dos sintomas não estarem mais tão evidentes, eles foram sumindo completamente. Então é como se o nível de beta-HCG no meu sangue ele fosse diminuindo e não aumentando, né? Então, assim, foi horrível a sensação. E eu lembro que na época era uma coisa que eu nunca... Eu já tinha passado por um aborto, quem me acompanha aqui acho que deve saber também. Eu vou deixar o link do vídeo aqui em cima, se vocês não viram. Eu tive uma gravidez ectópica em 2009. Esse vídeo eu conto o que aconteceu e tal, mas assim, foi tão rápido a ectópica, eu meio que não sabia que eu tava grávida e tal. Então pra mim foi algo assim, sabe, salvou minha vida e eu não fiquei tão traumatizada. Mas dessa vez... Foi uma gravidez que eu descobri, foi uma coisa que eu criei expectativa, que eu esperei, sabe assim? Então, foi muito mais difícil, 1 milhão de vezes mais difícil pra mim, né? Eu entrei na sala de ultrassom, eu lembro que eu fui num outro lugar fazer ultrassom, não queria nunca mais ver aquele médico que fez aquele ultrassom em mim. Ultrassom com um médico, eu lembro até hoje o nome dele, Dr. Fernando, que foi um anjo, assim, na minha vida naquele dia, e a gente começou o ultrassom. Ele olhou direitinho e falou, olha, infelizmente, para 7 semanas e 2 dias você teria que já ter um embrião com batimento cardíaco e tal, então provavelmente o seu embrião não evoluiu, e tinha alguns, né, resquícios e tal, mas ele não evoluiu e se tornou um aborto retido, porque até então eu não tinha tido sangramento, né, nenhum. E aí ele me disse assim, o que, que você quer fazer? Eu acho que agora é o momento de você tirar um tempo pra você e pensar. Você pode pensar numa curetagem, você pode esperar seu corpo, né, expelir e tal. Mas eu, naquela hora, quando eu ouvi a palavra aborto, retido, o meu mundo saiu dos meus pés, assim. Sumiu. Sabe, era como se aquilo ali não tava acontecendo comigo. Aquilo não podia estar acontecendo comigo. Então eu comecei a questionar tudo, a todos, e falar com Deus e perguntar pra Deus, meu Deus, por que que isso tá acontecendo comigo? Eu tenho 2 filhos saudáveis, já fiquei grávida 2 vezes, por que que o Senhor tá permitindo isso comigo? Por quê? Por quê? Hoje, depois de tanto tempo, eu tive as minhas respostas, mas na época foi tudo muito sombrio, tudo muito triste. E aí eu saí de lá e levei o resultado do exame pro meu médico. Meu médico me disse a mesma coisa. Eu sinto muito, eu lembro que esse médico do ultrassom me deu um abraço, falou, olha, eu sinto muito, eu queria muito te dar uma notícia boa, mas não vou poder, eu sinto muito mesmo, então, por mais médicos humanos como esses, né? E aí o meu médico também fez a mesma coisa, me deu um abraço, falou, olha, eu sinto muito, mas infelizmente, Paloma, foi isso. Não se culpe, não necessariamente foi algo errado com você ou com o seu parceiro no caso, né? Foi um acaso. A maioria dos abortos que acontecem nessa fase são acasos da genética, acasos da natureza mesmo, porque não era o momento. Depois de 3 anos quase que isso aconteceu, eu coloco na minha cabeça que não era o momento, definitivamente, não era pra ser, não era pra ser daquele jeito, sabe? E hoje isso me conforta demais, apesar da saudade, porque um filho nunca vai substituir o outro, né? O médico do primeiro ultrassom que eu fiz, ele me disse assim... Você tem filhos? Eu falei, tenho 2. Ele falou, ah, então relaxa, se você tem 2, não tem problema perder esse. E foi uma das coisas que eu nunca mais esqueci, assim. Como é triste, né, o jeito que algumas pessoas lidam com a dor alheia, né? A gente tem que ter mais empatia, porque apesar de vocês, médicos, fazerem isso todos os dias, pra uma mãe que tá perdendo um filho, é a primeira vez que aquilo tá acontecendo com ela. Ou é a segunda, ou é a terceira, ou é a décima, mas... Aquilo tá acontecendo com ela naquele dia, então não é todos os dias, entende? É difícil. Bom, saí de lá, meu médico me falou isso, me deu a opção de fazer a curetagem ou esperar o aborto. Eu não queria conversar, eu não queria saber do que eu tinha que fazer, o que eu não tinha que fazer, eu não queria buscar respostas, eu não queria buscar soluções, eu não queria nada, eu queria, na verdade, ir embora e chorar muito, que foi exatamente o que eu fiz, fui pra casa... Chorei muito, rezei muito, contei com a ajuda de algumas pessoas, outras nem tanto, algumas sabiam o que dizer, outras não. Vi uma vez um documentário, vou deixar o link pra vocês aqui embaixo, eu já falei dele aqui, que é o Segundo Sol. Que é o documentário da Rafaela Biasi, do Fabrício, marido dela,
que eles perderam o Miguel com 9 meses de gestação. No documentário tem um relato de uma doula falando sobre isso. E ela fala que não importa a idade gestacional que você perdeu um bebê, se foi de muito tempo ou se foi de pouco tempo. O que importa é que aquilo era um sonho, como se fosse uma bolha de sabão. Linda, brilhante, crescendo e puf, não existe mais, cadê? Não tá mais aqui. Então, é uma dor insuportável. E hoje, quando alguém passa por isso, eu choro muito até hoje. Me toca muito. Quando mulheres passam por isso, não vou chorar. Porque eu sei a dor que isso causa, sabe? Eu sei a tristeza que a gente carrega. Eu sabia que ia ser difícil gravar esse vídeo. A tristeza que a gente carrega de passar por uma situação como essa. É muito difícil. Bom, depois disso eu fui pra casa, era ano novo. Eu passei a noite de ano novo sabendo que meu filho não viria. Foi o pior ano novo da minha vida, que o cara esqueceu o ano novo de 2015. E aí virou pra 2016 e... No dia 1º de janeiro de 2016 eu tava em casa, as crianças não estavam, tava só eu e meu ex-marido na época, né? Ele tava comigo e a gente assistindo TV e de repente eu comecei a sentir muita dor. Uma dor assim, uma cólica muito forte e era uma cólica muito parecida com a cólica que eu tive quando eu entrei em trabalho de parto do Rodrigo, do meu filho caçula, né? Eu tenho um relato de parto dele aqui, eu vou deixar aqui pra vocês verem também. E eu lembro que eu senti muita dor, uma cólica muito, muito forte, que eu não tava conseguindo controlar. E aí eu resolvi que eu ia pro banheiro. Eu fui pro banheiro, foi num ato instintivo. Eu acho que naturalmente as pessoas nesse momento, elas procuram um hospital, né? Tipo, por favor, me leva pro hospital, tô sentindo muita dor. Eu não consegui, eu não queria. Era como se o meu corpo pedisse pra ninguém ficar por perto. E eu queria ficar sozinha, eu queria respirar, eu queria ficar conectada comigo. É uma coisa muito louca, assim. Se você tiver algum relato desse, conta aqui pra gente se você já passou por isso. Mas eu sentia que eu não queria ajuda médica naquele momento. Então eu fui pro banheiro. Na época o pai dele ficou muito desesperado, tipo, vamos pro hospital? Eu falei, não, eu não vou. Eu sentia que tava chegando a hora, sabe, de me despedir daquilo tudo. Eu fui pro meu box, liguei o chuveiro, quentinho, fiquei lá embaixo. Agachei assim no chão, eu chorava muito, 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 eu sentia umas dores cíclicas assim, sabe, como se fosse contração. E eu lembro que eu não conseguia falar, eu chorava muito, eu não conseguia falar. E eu conversava muito com Deus, assim, eu pedia muito que Deus me desse força naquele momento. Porque eu não sabia o que estava acontecendo, eu não sabia o que esperar, o que ia acontecer, o que eu ia ver, o que ia sair ou não. Mas que Deus me desse força naquele momento. E aí eu senti, quando começou a sair, né, sangue e tal. E aí foi, assim, a dor foi aliviando, a dor foi diminuindo, eu não olhei, não fiquei procurando nada, então eu não vi. E aí o sangramento tava bem intenso, só que a dor diminuiu bastante, depois eu consegui levantar, fiquei sentada na privada, né, no vaso, fiquei mais um pouco ali, sangrou mais um pouco. Depois eu coloquei um absorvente, fiquei com uma toalha e foi isso. Aí no dia... Isso foi a madrugada, né? Eu fiquei até umas 2 da manhã, assim. Quando foi de manhã, umas 6 horas, a gente foi pro hospital. Chegou lá, eu falei o que tinha acontecido. Eles fizeram um ultrassom. E aí meu útero tava muito dilatado, inchado, com risco de ter uma inflamação, porque ainda tinha muitos restos, né, dentro. E o médico falou que seria mais coerente que eu fizesse uma curetagem. Mas que também era uma decisão minha se eu queria continuar esperando que tudo aquilo saísse. Podia sair, demorar dias, como podia sair tudo naquele dia, não dava pra saber. Mas que de qualquer forma ele tinha que me internar. Porque pra controlar, ver se não tinha infecção e tal. E aí eu optei pela curetagem. Fiz a curetagem, as pessoas que me atenderam no hospital foram muito solícitas. Eu fiquei na ala da maternidade, né, óbvio, porque era um caso ginecológico e tal. E aí eu me lembro que eles pediram pra me trocar de quarto, pra eu não ficar junto com uma mãe que acabou de ganhar um bebê, porque aquilo seria muito pra mim, eu não ia conseguir ficar naquele quarto com aquela mãe e aquele bebê, sendo que eu tava indo lá pra me despedir do meu, né, então... Não fazia sentido, então eles tiveram essa sensibilidade. Depois eu agradeci muito o pessoal do hospital. As enfermeiras foram muito bacanas comigo. Eu lembro que no meu quarto tinha uma outra moça que também tinha passado pelo mesmo que eu. A gente conversou muito, a gente se abraçou, a gente chorou junto, a gente... E nunca mais eu perdi o contato com ela, infelizmente. Mas a gente cuidou uma da outra naquele momento. Eu tive o apoio da minha família, dos meus amigos e tal.
E aí depois eu me recuperei da curetagem. Eu tenho um vídeo aqui que eu contei como é que foi a recuperação da curetagem, também vou deixar aqui. E eu tenho outros vídeos sobre isso. Eu demorei muitos meses pra superar, eu demorei muitos meses pra aceitar que isso tinha acontecido comigo, que eu realmente tinha perdido, que eu realmente precisava seguir em frente. Foi muito difícil, muito mesmo. Então foi isso. Foi assim que aconteceu comigo. Se você estiver passando por isso agora, se você já passou por isso, tá tentando se recuperar, sinta-se muito abraçada, sinta-se acalentada aqui, tá bom? Eu sei que é difícil, eu sei que dói, mas vai passar, um dia vai passar. Sempre parece que nunca vai melhorar, sempre parece que a gente vai ficar na escuridão pra sempre, mas Deus sabe de todas as coisas. Então, uma das coisas que eu mais aprendi nesse momento foi que Deus sabe de todas as coisas no mundo. Então, eu sei que esse bebê que eu perdi não era pra ele ter vindo naquele momento, daquele jeito. E eu sei que talvez um dia a gente possa se encontrar de novo. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Comenta aqui embaixo, conta pra mim a sua história, como é que foi pra você, o que que você sentiu, o que que você passou. Sinta-se muito abraçado, um abraço bem forte em todas vocês que já passaram, estão passando por isso. E a gente se vê no próximo vídeo.